Facebook's certainly under pressure. It's facing an advertiser boycott that's growing by the day. It was started by the campaign Stop Hate for Profit. It lists the content it wants gone from Facebook and Instagram too. This includes white supremacy, anti-Semitism, and vaccine misinformation. We turn now to Facebook and the growing list of companies that have vowed to stop advertising on the platform over how it handles hate speech and other content that they consider harmful. Today, the pressure mounts on Facebook. The past 24 hours brought even more statements from advertisers pausing their spending on the platform. Canada's biggest banks are joining a growing boycott of Facebook, and they've pulled their advertising from the site. Now, this is over concerns that Facebook is not doing enough to prevent hate speech and misinformation. Pressure on Facebook is gathering momentum. Organizers of an advertising boycott campaign say they're preparing to go global. They want Facebook to do more to remove hate speech from its platform. Multinacionais de peso fecharam um cerco contra o Facebook durante a última semana e anunciaram que vão retirar seus anúncios da rede social como pressão contra a disseminação de discursos de ódio e fake news. O debate sobre o tema cresceu após a onda de protestos gerada pela morte de George Floyd pela polícia norte-americana. Já entraram no boicote mais de 500 empresas, como a Coca-Cola, a Pepsi, a Starbucks e a Unilever. O movimento é parte da campanha Stop Hate for Profit, Pare de Lucrar com o Ódio, iniciada por grupos de direitos civis nos Estados Unidos em 17 de junho. A articulação pressiona a empresa em suas políticas de remoção de conteúdo, acusando a rede social de não ser ativa o suficiente na triagem de publicações. Agora, os criadores querem tornar essa ação global, expandindo a pressão para além do território norte-americano. Pelo menos mais 5 grandes marcas aderiram ao boicote ao Facebook. Já são mais de 240 companhias em todo o mundo que cancelaram anúncios na rede social. En el ámbito internacional, una larga lista de compañías estadounidenses y muy relevantes decidieron retirar su publicidad de Facebook en respuesta a una campaña que llama a esta red social a poner freno al discurso de odio en sus plataformas. ¿Qué implica esta discusión? Lo revisamos junto a Soledad Agüero. Daumen nach oben gefällt mir. Mit diesem Button verdient Facebook Geld. Mit jedem Klick verraten Nutzerinnen und Nutzer, was sie interessiert. Und mit diesem Wissen kann Facebook maßgeschneiderte Werbeanzeigen verkaufen. François, Facebook et des boycotts promis par les annonceurs. Exactement, promis et même exécutés réellement. Alors, il faut dire que ce n'est pas la première fois que le réseau social est confronté à des polémiques ou à une campagne de boycott, mais celle-ci est sans doute la plus dangereuse pour les affaires de Mark Zuckerberg, car elle est menée par ses propres annonceurs. Aqui no Brasil, 5 marcas globais também bloquearam anúncios na rede social. Microsoft, Volkswagen, Coca-Cola, Beiersdorf, que é dona da Nivea, e a Heineken. Por enquanto, as marcas nacionais apenas monitoram a situação e algumas começam a se movimentar para entender se vale a pena ou não fazer parte dessa campanha. Entre aquelas que estão considerando aderir, estão a Magazine Luiza e a Natura. Nesta sexta-feira, dia 3 de julho de 2020, o Direto ao Ponto explica essa campanha e analisa o combate ao discurso de ódio no mundo digital. Eu sou Eric Halpe, bem-vindos! O assassinato de George Floyd chacoalhou as estruturas da sociedade, desencadeando uma série de movimentos antirracistas e democráticos em diferentes frentes e no mundo inteiro. No meio digital, a Free Press e a Common Sense, juntamente com os grupos de direitos civis Color of Change e a Liga Antidifamação, lançaram a campanha de boicote ao Facebook. Em um manifesto publicado no site Stop Hate for Profit, os organizadores questionam: o que você faria com 70 bilhões de dólares? Sabemos o que o Facebook fez. Eles permitiram o incitamento à violência contra manifestantes que lutavam pela justiça racial nos Estados Unidos. Na sequência de George Floyd, Breonna Taylor, Tony McDade, Armo Arbery, Rayshard Brooks e muitos outros. Eles chamaram o Breitbart News de fonte confiável de notícias e fizeram do The Daily Caller um verificador de fatos, apesar de ambas as publicações terem registro de trabalho com nacionalistas brancos conhecidos. Eles fecharam os olhos à flagrante supressão de leitores em sua plataforma. Eles poderiam proteger e dar suporte aos usuários negros?
Eles poderiam chamar a negação do Holocausto como ódio? Eles poderiam ajudar a obter a votação? Eles absolutamente poderiam, mas eles estão optando ativamente por não fazê-lo. 99% dos 70 bilhões do Facebook são feitos através de publicidade. Com quem os anunciantes estarão? Vamos enviar uma mensagem poderosa ao Facebook. Seus lucros nunca valerão a pena promover o ódio, fanatismo, racismo, antissemitismo e violência. Atualmente, nenhuma companhia pode, sozinha, engolir o crescimento da rede social, que bateu os 17,7 bilhões de dólares em receita no primeiro trimestre de 2020. Mas os analistas já prevêem impacto financeiro para o Facebook. Na última semana, após a Unilever anunciar que suspenderia os anúncios, os papéis da rede social tombaram 8,3%, derrubando o valor de mercado da companhia a 56 bilhões de dólares. No entanto, a adesão crescente ao boicote amplia a pressão para que outras marcas entrem também na campanha. Isso, combinado com a desaceleração na economia em razão da pandemia de Covid-19, pode causar uma ameaça gigante das mídias sociais. Durante a semana, o CEO Mark Zuckerberg se reuniu com organizadores do boicote, e Carolyn Everson, vice-presidente de soluções globais de negócios, e Neil Potts, diretor de políticas públicas, realizaram pelo menos duas reuniões com anunciantes. Mas os resultados foram frustrantes, de acordo com fontes presentes nos encontros. Conforme o site The Information, o empresário havia dito que estava relutante a encarar o movimento e que apostava que os anunciantes voltariam para a plataforma em breve. No dia 1º de julho, a rede social se pronunciou por meio de um artigo escrito por Nick Clegg, vice-presidente de Assuntos Globais e Comunicações da companhia. Esse texto foi publicado na revista Ad Age e também no blog da rede social. Nele, o executivo afirma que eliminar completamente discursos de ódio na plataforma é como encontrar uma agulha em um palheiro, devido ao alto volume de conteúdo postado. Ele ainda escreveu que tolerância zero não significa zero incidência. Na publicação, Nick Clegg também defende as práticas do Facebook, como a contratação de profissionais dedicados à segurança dos serviços. Ao todo, seriam 35 mil pessoas envolvidas. Ele disse também que a empresa investe bilhões na área, incluindo o desenvolvimento de ferramentas de inteligência artificial. Esse discurso é o mesmo usado por Mark Zuckerberg desde 2018, quando ele foi convidado a depor no Congresso dos Estados Unidos após o escândalo do Cambridge Analytica. Contudo, o Clegg citou um relatório da União Europeia, que afirmaria que a empresa avalia mais de 95% de conteúdo de ódio em menos de 24 horas. E para discutir esse cenário, o Direto ao Ponto recebe Aline Reus Amolim, professora do Departamento de Ciências da Comunicação da Universidade Federal de Santa Maria. A docente atualmente coordena o projeto de pesquisa Moralidades Contemporâneas, Fundamentalismos Pós-Modernos, a circulação dos discursos de ódio na mídia contemporânea. Professora, bem-vinda. Tudo bem? Aline, atualmente eu entendo que existe uma contestação do que constitui o discurso de ódio. Isso também existe o termo terrorismo nos estudos da segurança internacional, por exemplo. Ele é algo subjetivo. Mesmo nos Estados Unidos existe uma diferença entre as definições da CIA e do FBI, que por sua vez estão diferentes daquelas da China, Palestina ou Israel no que tange o terrorismo. Eu fiz essa pequena volta para iniciar perguntando para a senhora se esse componente subjetivo existe no que tange o discurso de ódio. Eu queria que a senhora nos desse uma definição, especialmente em meio à grande possibilidade de expressão que existe hoje em dia com as redes sociais. Perfeito. Há uma contestação, né? Justamente por parte daqueles que não se sentem contemplados, né? Normalmente são aquelas pessoas que proferem um discurso de ódio que não concordam com essa denominação, né? Porque a caracterização do discurso de ódio, ela é algo muito subjetivo, né? Isso foi uma dificuldade que eu e meu grupo lidamos ao longo da pesquisa, justamente porque você precisa ter uma compreensão do que se trata, né? O que esse sentimento envolve. Porque o discurso de ódio, teoricamente, né, os autores têm um consenso de que é todo aquele discurso que se dirige a uma determinada pessoa, a um determinado grupo, a uma determinada postura, a uma determinada característica étnica, racial, né? E só que isso envolve um sentimento, né? Você tem aquele que
poderia e aquele que é odiado. E você tem um sentimento envolvido nisso, das pessoas que se sentem aviltadas por essa agressão. Né? Todo o discurso de ódio, ele tem um potencial agressivo, um potencial destrutivo, violento. Mas a pessoa, para se sentir, ela precisa entrar nesse discurso. Né? A dimensão discursiva, né, do discurso de ódio, implica que as pessoas se coloquem no discurso, aquele que violenta e aquele que é violentado. E boa parte dos casos, isso ocorre, né? Ocorre, às vezes ocorre, a pessoa diz assim, não, mas eu estou exercendo o meu direito de expressão, né? A minha liberdade de expressão. Toda a questão da legislação, da mudança de lei, de haver uma caracterização legal mais forte em relação a isso, se deve ao fato de que as pessoas, elas, há essa faixa de subjetividade em que as pessoas precisam encaixar ou não como vítimas ou como agressores, né? Então, muitas vezes as pessoas dizem, ah, estou só exercendo, né, a minha liberdade de expressão, mas esquecem que liberdade de expressão não é um direito absoluto. Ali tem a liberdade de expressão, ela termina no momento em que há alguém que é atingido pelo meu discurso. Então, essa discussão de se é ou não, ela se coloca muito de como os sujeitos, de como as pessoas se posicionam num determinado discurso. Né? Então, tem toda essa relação que precisa ser levantada. Mas, sobretudo, ela está muito relacionada, esse debate está muito relacionado à percepção de alguns grupos, de algumas pessoas que percebem a liberdade de expressão como um direito absoluto. Que, de fato, ele não é. E como o conceito de self-righteousness nos ajuda a entender essa emergência do fenômeno do discurso de ódio nas redes sociais, principalmente aqui no Brasil? Perfeito. O conceito de self-righteousness, ele é do pesquisador norte-americano, Jonathan Haidt, e ele trabalha com esse conceito para falar sobre a convicção das pessoas, né? Todo discurso de ódio, ele se envolve por trás de uma convicção. A pessoa tem uma convicção de que ela é eticamente superior às demais. Então, eu me coloco no lugar de atingir o outro porque eu acho que eu estou numa posição superior a ela, né? Aquele que é inferior, aquele que é. Normalmente, eu penso que o outro, ele é mais pobre, ele é menos inteligente, ele é de uma classe inferior a mim, ou eu me coloco numa posição superior em relação aos valores da família, né? A minha família é melhor do que as outras, a minha religião é melhor do que as demais. Então eu vou me colocar nessa posição superior e isso vai oferecer uma justificativa para eu tentar me distinguir dos demais. Então isso justifica muitas vezes que as pessoas munidas de suas convicções, elas assumem posições e comportamentos moralistas, intolerantes, né? Isso surpreende muito por parte de muitos grupos religiosos que se colocam nesse lugar, né? Nessa suposta superioridade intelectual. E o Haidt, ele pensa isso muito no contexto norte-americano, do fundamentalismo religioso, que nós temos aqui no Brasil também muito forte. Exemplos como casos que ocorreram, vem ocorrendo, né, infelizmente, ocorre, né, de depredação de terreiros, e aí a gente tem também essa dupla questão da suposta superioridade religiosa e de uma suposta superioridade racial também, né, porque o ataque às religiões afro também está imbuído do racismo, que é estrutural no Brasil, né, toda essa intolerância que há contra os negros, a negritude, toda a memória dos escravizados, né? Toda essa violência simbólica, ela se investe e se une a essa violência religiosa e ocorre esses atos extremos, né? São pessoas que se sentem superiores, ó, minha religião é melhor, né? E o que surpreende é que muitos agem, às vezes, em nome de Jesus, em nome de Cristo, em nome de entidades que pregam exatamente o oposto, né? Pregam o bem, a igualdade. Então, essa posição de se sentir superior, né, ela tem essa justificativa. E muitas vezes se coloca
sociologicamente, inclusive alguns estudiosos colocam que são pessoas que elas têm toda uma carga simbólica justamente contrária. São pessoas que, por se sentirem inferiores, então inferior, elas precisam se justificar e se colocar como superiores para poder nessa posição, nessa briga, nessa disputa discursiva, se colocar como superior às demais. Né? E se a pessoa se sentisse bem, ela não tem essa necessidade de exercer essa superioridade cultural, né? essa ideia de convicção de uma pessoa ser superior à outra. Né? Não há essa necessidade. Então, todo esse debate, né, ele levanta essas questões em torno do discurso de ódio como um exercício simbólico dessa ideia, né, dessa convicção das pessoas se sentirem superior às demais. Como as redes de ódio se articulam, se constroem no meio digital? Como elas nutrem a sua capilaridade? Isso está muito relacionado com a natureza do discurso de ódio e essa natureza desse ressentimento, dessa convicção das pessoas, e que o sentimento de uma coletividade reforça esses elos. O sentimento de eu pensar, eu descobrir que os outros também pensam como eu, faz com que as pessoas se sintam mais encorajadas para demonstrar o seu ódio, né? Porque o ódio, essencialmente, ele não é bem visto, né? Mas se eu houver companheiros, pessoas que pensam como eu, reforçando esse sentimento, eu sou melhor porque sou branco, sou superior aos outros, toda vez que sou alguma coisa, estou melhor que os outros. As pessoas se sentem unidas nisso, e isso provoca esse movimento. Em redes sociais são um espaço muito, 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 muito propício para que isso ocorra, porque isso se soma também a uma falsa sensação de impunidade, de anonimato, né? As pessoas usam os seus próprios. Isso não se apresenta assim nessa pesquisa. Nós começamos a pesquisa lá por 2014, quando o contexto do ódio não estava tão forte no Brasil como a gente vê hoje, né? Esse debate sobre o discurso de ódio apenas estava iniciando nas redes sociais, né? Elas estavam num momento de crescimento muito acelerado, e naquele momento não havia discussão como há agora, né? Por parte das grandes corporações midiáticas como o Facebook, que estão sendo muito pressionados para resolver com essa situação. Naquele momento isso não ocorria. E lá a gente já percebia como esse ódio, ele se disseminava nas redes, né? A gente não tinha WhatsApp naquele momento, e isso facilitou ainda mais a formação desses grupos de ódio, de redes e grupos de WhatsApp que todos os dias se dedicam a destilar ódio, a disseminar fake news, e a gente não tinha ainda a dimensão tão virulento e o tão catastrófico que isso poderia ser, né? A gente viu as eleições de 2016, nos Estados Unidos, as de 2018 no Brasil. Lá em 2014 a gente já via isso, como a forma como vários debates foram surgindo, né? E isso foi sendo determinante do ponto de vista político, do ponto de vista não só eleitoral, mas político, em que essas redes de ódio, elas foram moldando a nossa própria constituição da política atual no Brasil. É possível a gente pensar na política brasileira hoje sem pensar como um ambiente extremamente polarizado. A gente vê um debate que, por pouco, não ganha tom pior, né, do que a gente vê, de uma violência ainda mais vertical do que a gente vê, né, de grupos se enfrentando, de grupos polarizados mudando, a gente viu nas ruas, né? Inclusive em São Paulo, recentemente episódios de violência física desses grupos, mas infelizmente a gente vê essa polarização cada vez mais acirrada, muito por parte desses grupos de odiadores que se sustentam através das redes e aí ganham força e vão se proliferando, né? Porque essa questão coletiva, ela é muito importante e muito fortalecedora para esse exercício do ódio simbólico através das redes. A senhora mencionou a pressão exercida sobre as plataformas de redes sociais na questão do discurso de ódio.
E, de fato, algumas têm adotado medidas mais duras, ou pelo menos falado, têm adotado protocolos contra esse discurso. Que leitura a senhora faz desse movimento? É uma resposta tardia e que segue essa lógica de pressão? Sem dúvida, é uma resposta extremamente tardia. Pesquisas que a gente vem realizando, pelo menos desde 2014, né, já vem apontando essa necessidade das redes serem mais eficazes, mais eficientes nesse controle. A gente vivenciou o episódio daquele do Cambridge Analytica, no qual se evidenciou o quanto as redes se beneficiaram desses mecanismos de ódio, de quanto elas utilizaram e instrumentalizaram esses dados para gerar inércias financeiras, né, para gerar renda, para gerar ativos dessas empresas de comunicação, as redes sociais. E agora a gente vê essas empresas se movimentando, né? As Big Five, que a gente chama, as cinco grandes corporações que dominam hoje o cenário da mídia internacional, das redes sociais e da comunicação a nível internacional, elas agora estão se mexendo, né? Sobretudo o Facebook, porque é agora que as grandes empresas estão se mobilizando e estão boicotando o Facebook para que haja uma mudança, para que o Facebook passe a coibir. Até então a gente viu algumas iniciativas, mas ainda bastante tímidas de tentar controlar esses discursos, né? E agora ela se vê muito mais pressionada, porque agora a gente, no grosso modo, eles dizem, está mexendo no seu bolso, né? Na parte que importa. Mas ainda é, com certeza, ainda é muito tímido, porque tudo que foi feito até agora, tudo que se mobilizou em termos de ódio, isso a gente não tem como apagar, isso a gente não tem como desfazer, né? Por mais que haja controle, o controle não vem da mesma forma, não vem da mesma medida, e que a rede permite e muitas vezes facilita e até incentiva a circulação desse tipo de discurso. Então a gente tem aí um tensionamento que não é exclusivo dessa situação das redes sociais, né? Mas é um tensionamento que é uniforme em todo o nosso corpo social, que diz respeito à relação entre controle e segurança, né? Você tem, se por um lado você tem um maior controle que lhe proporciona maior segurança, por outro lado essa sensação de segurança também ela deriva de mais controle, de mais de um certo cerceamento, e aí a gente tem o valor da liberdade de expressão que muitas vezes também pode ser prejudicado, né? A gente tem episódios aí relatados de controle, por exemplo, de informações ou de imagens de nudez nas redes sociais, mecanismos que coíbem isso e que muitas vezes proíbem a circulação de imagens artísticas ou mesmo fotos consagradas, como aquela clássica daquela menina correndo uma bomba durante a guerra da Vietnã, que foi classificada como um nudez e foi retirada das redes sociais. Né? Então a gente também tem essa dificuldade, que é conseguir um controle eficaz, que não seja censura, né? Que não seja excessivamente censurador por parte do conteúdo, que isso seja possível de ser exercido. Né? Mas com certeza as redes sociais vão ser, poderiam ter muito mais controle, poderiam exercer um controle muito mais eficaz se não estivessem tão sujeitas ao campo econômico. Só que a gente tem esse um grande problema, né, que está relacionado com o controle das redes sociais, que a gente não pode esquecer que são empresas privadas. Então a gente não pode exigir o comportamento de mídia pública, de bem público, quando se trata de um mecanismo privado. Por isso ele sempre vai estar sujeito à questão do mercado, à questão econômica, né? Isso sempre vai se sobrepor. Esse é o grande problema por trás do controle nas redes sociais. Mencionando a questão econômica que a senhora acabou de tocar, o quão eficiente pode ser um boicote como esse que a gente tem visto contra o Facebook? Porque, por um lado, são companhias com verbas publicitárias enormes, milionárias ou até mesmo bilionárias, mas nós sabemos que o negócio dos anúncios é muito fragmentado e a maior parte da receita vem de pequenos anunciantes. Existem pesquisas que mostram que 75% da receita bilionária do Facebook em propaganda é de pequenas empresas.
Exatamente, isso é um grande problema, porque o problema surgiu muito, o problema se impôs com muita força no momento em que as redes sociais elas foram coibindo a utilização de alcance orgânico por parte das empresas. Então, cada vez mais o Facebook foi implantando, e assim as outras redes sociais também, né? O Instagram vem se destacando nisso, de cada vez mais dar mais dificuldades para as empresas, para os perfis empresariais, conseguirem um alcance orgânico de suas postagens, de suas publicações. Então, eles foram criando mecanismos cada vez mais sofisticados para que os pequenos, né, como se coloca nos pequenos, as pequenas empresas, que não seja uma Coca-Cola, né, essas grandes empresas que estão promovendo o boicote, elas estão cada vez mais dependentes desses mecanismos pagos, né, das redes sociais para conseguir alcance, para conseguir divulgar seus produtos, para conseguir divulgar seus serviços. Então, elas foram criando relações bastante dependentes, né, por parte das empresas, de forma que fica muito difícil para que uma pequena empresa ela simplesmente saia do Facebook, saia do Instagram, né? Praticamente hoje em dia, sobretudo agora nesse momento da pandemia, que as empresas estão dependendo cada vez mais da divulgação digital e dessa relação com os clientes, né, das redes sociais como uma forma de conseguir relação com os clientes, isso significa praticamente a morte dessas empresas, né? Então, essa eficácia, ela, com certeza, né, as empresas grandes, elas têm uma força maior, mas também fica muito difícil para que os pequenos consigam se mobilizar e ter um impacto também, né? Porque essa receita, ela se, bem como tu falou, ela se proliferou dentro das empresas. Então, hoje é praticamente impossível, dado a capilaridade que as plataformas conseguiram, né? Se a gente for pensar em plataformas especializadas em produtos e serviços como Uber, o iFood, né, que são plataformas especializadas em serviços em transporte ou em alimentação ou outras redes, aí isso se torna ainda mais impossível, porque os próprios quem processa, quem traz, quem realiza os serviços, eles precisam das plataformas especializadas. Então a gente vê uma tendência muito forte, que é muito preocupante também, da sociedade cada vez mais depender dessas plataformas para poder realizar os seus serviços, né? Então a gente tem uma plataformaização da sociedade, o que é algo muito preocupante, visto que são poucas empresas e a gente vai ver experiências como essas, situações como essas, cada vez mais, infelizmente, se fortalecendo na sociedade. E essa campanha Stop Hate for Profit, ela não tem foco em todas as redes sociais. Ela tem como objetivo atingir o Facebook e o Instagram, que fazem parte do mesmo holding pertencente ao Mark Zuckerberg. Como a senhora analisa essa seletividade? O discurso de ódio, as notícias falsas, a desinformação, de uma forma geral, elas estão disseminadas em todas as plataformas, em todas as redes sociais, em todas as formas de comunicação hoje, né? A gente tem aí um conceito bem importante para poder falar desse cenário, que é o conceito da pós-verdade, né? Que há anos atrás, inclusive, virou uma marca da moda e muita gente passou a falar sobre isso, né? Porque a gente tem, através desse cenário das plataformas e das redes sociais, essa possibilidade inédita na história humana, que é cada um de nós termos solo emissor de comunicação, que no passado a gente estudou como sendo uma exclusividade das mídias de massa, da televisão, do rádio, da imprensa, de serem todos emissores de comunicação de informação. Com as advento das redes sociais, a gente colocou isso na mão de cada cidadão. Só que isso também colocou nas mãos de cada cidadão a decisão ética sobre o que falar, o que publicar, o que dizer publicamente sobre qualquer assunto, né? Como comunicar publicamente, tornando cada cidadão. E aí, um dos pesquisadores, dos cientistas, escritores mais brilhantes que nós vimos
nos últimos tempos se manifestar sobre isso, o escritor italiano Umberto Eco, ele disse que as redes sociais deram voz a uma legião de imbecis, né? Muitas pessoas que muitas vezes se colocavam de uma forma muito privada a expressar suas visões tacanhas, suas visões meritocráticas, suas visões preconceituosas e excludentes, as redes sociais elas deram voz e multiplicaram essas vozes de uma forma praticamente infinita, né? O que torna o potencial virulento dessas frases, dessas expressões, desses discursos muito maior. E as redes sociais, o que fizeram com essas vozes, né? Elas potencializaram, porque para a rede social, para as plataformas, elas precisam dessa informação. Todos nós que temos um perfil no Facebook, no Instagram, no Twitter, nós trabalhamos para essas redes sociais, porque as plataformas elas não publicam conteúdo. Elas dependem do conteúdo dos usuários para gerar renda, para gerar divisas financeiras. Né? Então, nós somos usados, usamos ao mesmo tempo que somos usados pelas redes sociais. Essa expropriação que se faz por parte da produção, esses bilhões de usuários, né, o Facebook já atingiu a marca dos milhões, ela potencializa e faz com que todas essas falas elas se tornem ainda mais perigosas. Né? Então, ao momento em que a gente escolhe uma dessas redes sociais para atingir, né, o objetivo de o problema é o Facebook, a gente está dizendo que só ele, né, é o responsável, porque para as empresas, em termos de impacto, né, o Facebook é o maior, então nós vamos atingir, mas de forma alguma está restrito ao Facebook. E a gente vê que o WhatsApp, ultimamente, ele se tornado ainda pior que o Facebook, né, em termos de ódio, em termos de circulação de conteúdo odioso, justamente porque as pessoas lá não estão sujeitas ao olhar de todos, né? Então a gente pode ter nessas redes privadas, nesses grupos privados, informações ainda mais perigosas, porque não circulam da mesma forma, da mesma forma supostamente aberta, né, que circula no Facebook. Então, o potencial odioso, o potencial virulento é ainda mais forte dentro das redes mais privadas, como o WhatsApp. E Aline, a regulação das redes sociais seria uma possível solução para esse problema? Eu pergunto porque nessa semana a Comissão Europeia anunciou que as redes sociais serão sujeitas pela primeira vez às mesmas regras contra discurso de ódio que regulam as emissoras de rádio e de TV da União Europeia. Sim, muitos pesquisadores, muitos estudiosos, netos, eles estão vendo nessa regulação uma forma de tentar coibir, né? Mas aí a gente volta para aquilo que a gente estava falando antes, da questão de como as plataformas elas se constituem enquanto empresas de direito privado e toda a compreensão que nós temos em relação à comunicação como um meio público, né? Isso se coloca num horizonte completamente diferente na Europa, da forma como a comunicação é vista na Europa, que tem uma larga tradição de comunicação e informação como um bem público, a gestão pública, a própria estrutura de mídia de massa, que na Europa se fez muito através da comunicação pública, comunicação focada em democracia, baseada em direitos do cidadão e tudo mais, isso lá tem uma chance muito maior de dar certo, né? Onde esses valores já estão, de certa forma, a gente já tem uma cultura da população, dos usuários, tradicionalmente feita, né, em torno da mídia de massa, da mídia massiva, já há essa cultura de comprometimento muito mais forte. Mas aí fica a questão, né, de como que isso se daria na América, de uma forma geral, na América do Norte, na América Latina, no restante do mundo, e que a gente tem culturas diferentes, né? Não sei se essa regulação daria certo por aqui ou se daria da mesma forma. Isso fica como dúvida, né? Mas com certeza, se as
tentativas de regulação elas são necessárias, e até então as redes sociais, as plataformas de redes sociais disputaram uma liberdade quase ilimitada em termos de publicação e de conteúdo. Essas regulações, elas com certeza devem ser vistas com bons olhos, no sentido de tentar colocar um pouco de ordem nesse cenário tão caótico, mas que é cada vez mais necessário pelas implicações que a gente vê na sociedade, né? Então, cada vez mais essas tentativas, elas são fundamentais, são importantes, e fica o questionamento aí sobre como vai ser o impacto no resto do mundo. Direto ao Ponto fica por aqui. Eu sou Eric Halpe, o programa teve na edição Ale Falencar. Até a próxima. Tchau, tchau.